Ia com caras.
Oh. Olha o que aqui tá. Futura largura y largura antigua. Aquí es largura antigua. La futura va a ser allí. Va a ir, sei lá, aquí, 2 pies a menos. No, 2 metros a menos. 2 metros a menos, aproximadamente. Yikes. A largura que isto vai ter em relação à antiga. Olha aqui a largura. Olhem aqui a largura que isto vai ter, pessoal. Olhem bem. Pois queixem-se. Da bosta da autarquia que temos. Conseguem ver? Antiga, nova. Com caraças. Nós temos que pontapear a Freitas aqui para fora. Isto é inadmissível. Inadmissível. Temos que nos juntar e pontapear lá daqui para fora. Isto irrita-me. Cerca de 2 metros a menos devia. Cerca de 2 metros a menos que isto vai ter. Irritante.
Canseria. Canseria.